Como é que vocês estão por aí? Começando mais um vlog pra vocês. Vocês viram que a gente ficou desde semana passada sem vídeo aqui no canal. É que eu tô meio doente, ainda não estou 100%, mas já estou muito melhor do que estava. E então não consegui gravar, não consegui trabalhar muito, não consegui fazer live, não consegui fazer nada por conta disso. Mas já estou ficando melhor, então já vou começar fazendo vloguinho pra vocês. Se vocês curtem vloguinho de rotina, já chega clicando no joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações pra não perder nada do que eu publico por aqui. E vamos passar esse dia de hoje junto comigo. Além de um pouquinho de rotina, vou compartilhar com vocês a experiência de leitura de A Pequena Ilha da Escócia, da Jenny Colgan, que faz parte da série Romances do Hoje, que é publicado pela Arqueiro. E, na verdade, eu já tô um pouquinho além da metade desse livro, mas vou contar pra vocês um pouco da experiência de começo de leitura, enfim, do geral. É que enquanto eu tava lendo, eu não tava conseguindo gravar a atualização pra vocês, porque a gente tava com uma voz péssima, eu até tentei, mas não tava dando mesmo. Além de que eu tava forçando um pouco a voz e tava no final ficando pior, então eu decidi jogar pro lado e fazer a atualização quando minha voz estivesse melhor. Ainda não estou 100%, mas, né, estou melhorando, então acredito que hoje a gente vai conseguir fazer isso. Vamos ter fé, cruzem os dedos aí. E aí eu acordei, tomei um banho e agora eu vou fazer um suquinho de laranja pra melhorar a imunidade. Então bora lá e já já a gente conversa sobre A Pequena Ilha da Escócia. Laranja com limão, para começar bem o dia. E deixa eu compartilhar com vocês, então, um pouquinho sobre a leitura de A Pequena Ilha da Escócia, da Jenny Colgan. É uma daquelas tramas que eu amo, que é de volta às suas origens e de se redescobrir, sabe? Vocês sabem que são os tipos de livro que eu mais compartilho aqui, experiência com vocês, que eu mais gosto. E nessa trama aqui, a gente vai conhecer a história da Flora Mackenzie. Ela nasceu e cresceu numa pequena ilha da Escócia, tutupão, que se chama Mer, e ela saiu de lá, foi pra Londres por conta do trabalho, enfim, ela foi fazer faculdade, depois ficou por causa do trabalho, nananã. E ela tem uma questão com a ilha de Mer, porque é uma ilha super pequena, todo mundo se conhece, e ela tem um passado que ela não gostaria que as pessoas ficassem relembrando a ela. E estando lá, ela tem certeza que esse passado vai ser sempre relembrado. Então, ela tem essa questão com voltar à ilha, e ela inibe isso o máximo possível, sabe? Ela não volta, ela realmente meio que tem um contato muito por cima, assim, com a família, sabe? Superficial. E ela não sabe muito bem lidar com toda essa situação. Só que a Flora, ela trabalha no escritório de advocacia. E aí um novo cliente chega nesse escritório e meio que obriga a Flora a voltar pra Mer, porque chegando... Porque o caso que acontece desse cliente é lá em Mer, ele precisa de uma pessoa que seja lá da ilha pra, enfim, interceder e resolver a situação por ele. E ela fica entre a cruz e a espada, né? Ela acaba tendo que voltar pra Mer e ela acaba tendo que passar mais tempo com seus irmãos e com seu pai. Porque, como é que ela vai explicar no escritório que ela tá voltando pra cidadezinha onde ela não vai há não sei quantos anos e que
ela não vai ficar com a família dela, né? Como é que ela vai explicar esse problema familiar que ela tem? E aí ela vai redescobrir um pouco sobre si mesma, sobre a sua família, e também vai descobrir que ela tem um amor pela culinária, que é uma herança da mãe dela e que ela não fazia ideia de que ela tinha. E a Flora, ela também vai percebendo que ela pintava Londres como, né, um lugar super, assim, incrível, só que as raízes dela e quem ela é muito mais ligado a Mer do que a Londres. Então, o começo da trama já é a Flora tentando um pouco se enganar com relação ao que ela está sentindo em estar de volta naquela cidade, né, naquela ilha, em reencontrar pessoas. Obviamente que também com todos os gatilhos da forma como as pessoas enxergam e da forma como ela imaginava que seria a vida dela em Londres, né? A forma como a gente pinta a nossa vida quando a gente tá indo pra um lugar diferente e como de fato é a vida dela em Londres e como as pessoas reagem à ida dela a Londres, à vida dela em Londres. Enfim, ela vai começar a fazer esses questionamentos sobre si mesma, sobre seu trabalho, sobre suas funções, conforme ela vai se aproximando e ela vai se inserindo novamente ali no dia a dia da pequena ilha de Mer. Cafezinho aí, jovem. Acabei de aspirar a casa e tô exausta. Parece que eu corri meia maratona, mas foi uma das coisas que eu mais senti durante esse período que eu fiquei doente. Foi exaustão, gente. Tipo, qualquer coisinha pequena que eu fazia já me dava um cansaço, uma dor nas pernas, assim. Parecia que eu tinha, tipo, feito um monte de coisa. E pra mim era muito chato, porque eu sou acostumada a fazer um monte de coisa, então eu ficava meio indignada. Mas enfim, fiz meu café aqui, vou continuar minha leiturinha de A Pequena Ilha da Escócia. Nossa, gente, eu fui fazer um stories, pelo amor de Deus, eu tô horrorosa, tô pálida, eu tô... O que tá acontecendo aqui? O cabelo também não tá ajudando, mas também não dá pra lavar, né, com a tosse e tal. Eu já lavei quando eu tava, assim, levemente com dor de garganta, eu levei um sermão da minha mãe, mas um sermão. Você lava o cabelo com a garganta doendo, você tá louca, você vai ficar pior. Aí eu fui fazer faxina na casa, meu Deus, minha mãe, ela me ligou, ela ficou sem falar comigo um dia. Eu estava doente e minha mãe ficou sem falar comigo um dia porque eu fiz faxina na minha casa estando doente. Ela falou, você tem que descansar, você tá louca. Minha mãe é esse tipo de mãe, gente. Mas, enfim, eu vou fazer uma maquiagem aqui, pelo menos um blush nessa cara pra esconder. O cabelo não tem muito o que fazer, porque eu não tô aguentando prender que me dá dor de cabeça. Então, tá bom, né, gente? Por favor, eleve minha autoestima, me dá biscoito, diz que tá. Mas eu vou fazer alguma coisa aqui na cara, porque não tá... Eu me olhei assim e eu falei, what's going on here? Não tava dando, gente. Vou fazer aquela make básica que vocês já viram em vários vlogs aqui, então eu nem vou filmar, tá? Mas vou deixar um vlog aqui que eu fiz a make pra vocês assistirem. E é isto. E vou usar o meu Tab S8 da minha nova parceira Samsung. Nunca imaginei pra assistir vlog no YouTube enquanto eu me maqueio, porque é isso que eu faço, vocês sabem. Ou eu tô assistindo um vídeo de jogo de terror, que eu não jogo, mas assisto os vídeos, ou estou vendo vlogs. Então, vou ver vlogs.
I see the weight that's on your shoulders. Autumn leaves, yeah, they change and we feel older. He gave his attention to someone else, thought he could leave your heart on a shelf. You don't need that girl. Falei que não ia filmar, porém filmei. Eu vou só passar um lip tint, só que não tá aqui na minha necessaire, tá lá no banheiro. Onde tá meu óculos? Tá no meu rosto. Ai, gente, míope passa por isso o tempo inteiro, tá? Ok, peguei esse lip tint. Tap Hoka Rosa Pink Mouth. Passa aqui. Tcharana. Só rodar uma cor nessa boca. Doente, sim. Com autoestima baixa, jamais. Ok, ponto importante da narrativa de A Pequena Ilha da Escócia. A Flora tem uma quedinha pelo Joel, que é o chefe dela. E é um chefe que nem repara na Flora, porque ela está a 58 milhões de quilômetros dele no escritório o tempo inteiro. Porém, foi quem designou ela para esse trabalho lá na ilha de Mur. E quando ela chega lá, por cima do pai, dos irmãos, descobre algumas questões de família que são muito interessantes da gente mergulhar também nessa trama aqui, ela acaba precisando da ajuda do Joel, então ele acaba embarcando também para a Escócia. E é muito interessante porque, apesar de ser um livro que é focado na Flora, na história de vida dela, nas questões sobre ela, a gente também tem um pouco do Joel, de quem ele é, de onde ele veio, de quais são as problemáticas dele. Em alguns momentos aqui da trama, a autora, né, cita Taylor Swift e Leonardo DiCaprio, porque o boy fica mais velho, mas as namoradas continuam com 22. Pegou aqui a sacada muito no cerne do ser. Mas o Joel, ele é aquele cara que a gente tá super acostumado a encontrar nos livros, sabe? Tá sempre desfilando com uma loira maravilhosa, que nunca tá em um relacionamento sério, que é muito focado no trabalho, parece que não tem vida pessoal, só quando tá com essas loiras aí. E a gente também vai um pouco te conhecendo a vida dele pelo ponto de vista dele mesmo, sendo que o livro é narrado em terceira pessoa, então nunca é muito pelo ponto de vista dele mesmo, sabe? Mas a gente conhece um pouco mais sobre ele. E quando ele vai pra Escócia pra encontrar a Flora, pra resolver essa questão aí que eles precisam resolver lá, é bem interessante porque a gente conhece um pouco mais do Joel. E ele é um personagem que eu tava com muita... Tipo assim... Sabe? O que você tá fazendo aqui, cara? Pelo amor de Deus, me ajuda a te ajudar. Mas foi interessante dar uma mergulhada nele, assim. Ele foi um personagem que eu gostei de conhecer, que me cativou durante esse período, assim. Eu gostei de como as coisas se desenrolaram com ele ali. E, obviamente, em torno da Flora, apesar de a gente não ter nenhum desarrolho romântico entre esses dois, pelo menos até o ponto em que estou lendo, assim, mas uma amizade que eles fizeram ali, mesmo que sem perceber, que eu achei muito interessante. Um outro ponto que pra mim é bem interessante é o relacionamento entre a Flora e os seus irmãos. São três irmãos, cada irmão completamente diferente do outro. Uns são mais próximos que ela, né? Outros são mais distantes. E a gente percebe que tem uma questão familiar que tá muito intrínseca ali, com relação à forma como eles foram criados e à forma como eles foram tratados. E é bem interessante isso porque é um ponto que pega bastante pra Flora, sabe? Tanto por ela não imaginar, quanto por ela imaginar. Então, tem uma dualidade nesse tipo de pensamento que é muito interessante. E também é nesse ponto que a Flora acaba se redescobrindo um pouco, que a Flora acaba percebendo alguns gostos e algumas questões sobre si mesma que ela nunca tinha parado pra refletir. E eu acho que nesse ponto da história também é bem interessante. Tem um outro personagem que eu tô bem curiosa pra saber qual que é a dele aqui nessa trama, que é o Charlie. Quando a Flora chega na Escócia, ela acaba indo ali pra uma montanha que ela já conhece há muito tempo, mas o cachorrinho da família vai junto, esse cachorro acaba se acidentando no meio desse rolê todo que ela já tá desesperada pensando, meu Deus do céu, vou morrer de hipotermia aqui. Ela acaba encontrando o Charlie, que é um cara que faz visitas guiadas nessa montanha, algumas vezes com pessoas com muito dinheiro, outras pessoas com pessoas sem teto, né? E eles se aproximam. Então, eu quero entender um pouco qual que vai ser a ligação entre a Flora
Flora e o Charlie e, enfim, o que, que vai acontecer entre Flora, Charlie e Joel, porque eu não sinto que existe um triângulo amoroso, porque eu não sinto que existe um romance com relação a nenhum dos três, sabe? Eu acho que é com relação ao Joel e a Flora, é muito de crescimento pessoal deles dois, e o Charlie, ele chegou ali pra embelezar, e quem não gosta, né, gente, de receber um embelezamento. Então, vamos ver, falta isso aqui de livro, mas parece que ainda tem muita água pra passar por debaixo dessa ponte. É interessante porque é um livro que acontece um monte de coisa, mas eu tenho a sensação de que muitas das coisas, se eu contar pra vocês, vai ser spoiler, e ao mesmo tempo, é uma história que acontece numa linearidade tão gostosa, tão diferente, sabe? E tão convidativa. A minha sensação é tipo assim, vou comprar uma passagem para ir conhecer a ilha de Murray, chegar lá eu vou conhecer essa fazenda onde a Flora nasceu e foi criada, e vou conhecer todas essas questões, sabe? Dá um pouco essa sensação, e eu acho essa sensação muito interessante nos livros, então acho que ainda tem muita água pra rolar por debaixo dessa ponte, e eu quero ver como é que essa água vai rolar. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides. A gente fez a troca de armário essa semana, de inverno pra verão. E daí tinha umas roupas aqui que eu separei pra doar, que tava no meu armário e que eu já sabia que eu não ia usar tanto. E aí Hector também separou umas roupas dele pra doar. E aí a gente vai... Aqui na frente de casa fica um container que eles levam pros abrigos e tal. Então é só botar... Aqui tem umas calças de Hector e uns casacos e tal. Aqui tem as minhas. Aí a gente põe num saco. E daí é só jogar no container que fica bem aqui na frente. E aí toda semana eles vêm e recolhem tudo que as pessoas doaram. Tem um sapato do Hector aqui também. E daí agora eu tenho que dar uma geral nesse quarto. Eu tava dormindo nesse, no começo, né? Porque Hector tava doente, eu não tava. Aí eu fiquei. Aí eu vou tirar essa... Isso aqui já vai... Já vamos guardar, né? Eu tava dormindo com esse edredom, então eu vou tirar essa capa pra lavar. E aí o edredom aqui dentro eu vou dobrar e guardar aqui no baú da cama. E guardar esses travesseiros dentro do armário pra não pegar poeira. E vou deixar o colchão com a capinha dele. Daí quando eu estiver chegando alguma visita, a gente só tira essa capa, lava, põe de novo e bota a roupa de cama. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something that feels. Gente, eu não sei onde eu enfiei a capa do edredom. Mas coloquei aqui em cima os dois, né? O de um quarto e o do outro tá aqui. Aqui tem uns vestidos meus. Deixa eu aumentar aqui o isso, peraí. Aqui tem ainda uns vestidos meus que não cabem lá no meu armário. E aqui tem casaco. Aqui ficaram os travesseiros. Então coloquei eles aqui em pezinho. Aí quando eu fecho, fica super fechadinho. Então não entra poeira aqui. E aqui também. Check. E aí a cama ficou assim, ó. Vazinha, ótimo. E agora eu vou lavar esse bonitinho aqui. All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad. Whoa, slow it down like that. Just hold me down like that. Gera desespero no meu marido, chamada Bárbara só anda descalça dentro de casa. Ah!
roubo pra dobrar que eu tô ignorando, que existe, tá? Eu vou... Oi. Arrumar minha cama. I see the weight that's on your shoulders. Autumn leaves, yeah, they change and we feel older. He gave his attention to someone else, thought he could leave your heart on a shelf. Ai, que bonitinho. Botei um Vick Vaporu aqui no nariz, porque está impossível viver. Fiz um café extra. Que a gente sofre, mas a gente sofre tomando café. Não é mesmo? É mesmo. Vou fazer meu planner da semana. Fiz da semana passada tão bonitinho, fiquei doente. Nossa, cara, já tá terminando o mês de maio. Gente, meu casamento já tá ali. Help. Eu não sei se eu preciso de uma mesa maior ou se eu preciso fazer menos bagunça. Uma das duas coisas. Stay by your side. I see. He couldn't treat you colder. Those autumn leaves, they change and we feel older. Yeah. He gave his attention to someone else. Thought he could leave your heart on a shelf. You don't need that girl. You couldn't see through all of his lies. Him starting the fights and no compromise. You don't need that girl. And I promise you that I won't ever lie. I'll be there for you, baby. You and I can touch the sky. I'll care for you and I'll keep you in my sight. Yeah, I'll be watching, baby, to make sure this love don't die. Cause I need you like a bird needs to take flight. And I will love you, baby, I will love you every night. And I promise you Stay by your side. Stay by your side. Ok, fiquei respondendo comentários dos vídeos que tinha um tempo que eu não respondia, vendo algumas coisas no computador. Agora eu vou fazer uma comidinha. Na verdade, não vou fazer nada, eu vou só esquentar. Hector não veio almoçar em casa, então eu vou aproveitar a minha lasanha de todo dia nos dá hoje, mas dessa vez ele comprou uma de 1 quilo, gente, 1 quilo. Sério. Ele comprou 1 quilo de lasanha. Eu acho que aqui dá pra eu comer, tipo, 3 vezes, então eu vou cortar um pedaço, vou colocar aqui pra esquentar e bora lá. It was calling me aboard. And as I climbed inside, I saw you sitting there. In a daydream, you were lost. But you saw me through the fog. Try to hide behind your paper and your pen, but you laughed instead. Ooh, you're feeling
ok, essa foi a minha melhor opção, tendo em vista que não cabe vasilha nenhuma no congelador. Então, vencemos. Não podemos dizer que tá bonito, mas com certeza tá gostoso. Eu tô me sentindo dos irmãos da Flora, porque ela chegou reclamando com todos eles que eles só comiam comida congelada. Perdão, Flora. Falei com você. Mas foi um falhar gostoso, sabe? Tipo, só eu tô iluminada aqui. Peraí, deixa eu acender uma luz ali no fundo do vídeo, né? Não tá dando, Brasil. Ah, deu uma melhorada, vai, fala aí. Mas, então, voltando aqui pra falar da minha leitura, A Pequena Ilha da Escócia, da Jenny Colgan. Gente, um dos pontos pra mim que tá sendo mais legais durante toda a narrativa é ver a Flora se reencontrando no lugar onde ela cresceu. Porque ela é uma personagem que ela tinha muito receio de voltar pra Mer. A gente tem, né, durante o começo ali da leitura, a sensação de que aconteceram coisas lá que levaram ela pra longe da ilha e que fazem com que ela não queira voltar. Só que quando ela se reencontra com essa ilha e se reencontra consigo mesma, com a pessoa que ela era, quando ela estava naquela ilha, é muito interessante porque desperta na gente uma coisa, ao menos despertou em mim como leitora, né, então eu imagino que desperte em outros leitores também. Uma coisa muito interessante que é o que a gente projeta sobre o que as pessoas esperam, sabe? Eu falo muito sobre isso com minha psicóloga, que é tipo assim, eu já espero que as pessoas esperem uma coisa, mas eu não sou as pessoas. Então, a Flora, obviamente, ela cresceu naquele lugar, ela conhece aquelas pessoas, e ela colocava uma expectativa com relação à forma como ela seria recebida naquele lugar, que não quer dizer 100% que era a forma correta, porque era uma expectativa dela. Então, durante muito tempo da narrativa, a gente tá junto com a Flora esperando o que ela esperava, sabe? Visualizando as coisas na ótica que a Flora enxergava. E conforme a trama vai se desenrolando e a gente vai conhecendo as pessoas e a gente vai conhecendo a própria Flora e vendo ela se integrando ali na comunidade, o livro desperta na gente uma coisa muito interessante, que é justamente relacionada à expectativa. A forma como a gente espera as coisas, a forma como a gente presume as coisas e como essa presunção que a gente tem diante dos fatos gera na gente uma ansiedade, um medo e faz com que a gente acabe freando vontades, desejos, sonhos, perspectivas por conta, sabe, dessa presunção que a gente faz de determinadas coisas. Então, tá sendo um ponto muito interessante ver ela se reconectando com suas raízes, com sua cultura, com tudo o que ela aprendeu desde jovem e deixando de certa maneira um pouco dessa presunção de lado, né? Dessa ideia, da expectativa que ela criou de como ela seria recebida ali, de como as pessoas iriam tratar tudo ali. É um livro que, além de tudo, fala bastante sobre a perda, o luto. E vai além da perda e o luto de você perder uma pessoa que você gosta, de, enfim, um familiar, um
amigo ou alguém que está ao seu redor morrer, mas é o que você perde quando você sai de um lugar, sabe? O que você perde quando você deixa sua cultura para trás, o que você perde quando você vai alçar novos horizontes. E não é no sentido de não posso alçar novos horizontes, é claro que pode, é claro que se deve, mas que essa parte também garante pra gente um período de luto, um período da gente refletir sobre aquilo e pensar naquilo também e viver aquele momento. Então, eu acho isso muito interessante sobre como a Flora ela tá sendo reconectada a isso o tempo inteiro e como em alguns momentos ela tá se enxergando. E o Joel, né? Ele tá sendo um personagem muito interessante porque ele é um daqueles personagens que tem medo de sentir e tá sendo muito interessante vê-lo sentir, sabe? Eu particularmente gosto muito de quando eu encontro um personagem assim que tá descobrindo sentimentos e que tá inibido, mas ao mesmo tempo querendo sentir. Então, falta pouco pra acabar. E eu tô curiosa pra saber onde é que vai dar, porque ao mesmo tempo que eu tô secretamente torcendo um pouco pra eles dois, eu também tô torcendo pra eles dois em separado, sabe? Pra que eles se reencontrem e eles vivam a vida que eles planejavam viver há muito tempo. Não sei se faz sentido pra vocês, mas pra mim faz sentido. Estou aqui com mais um café. Porque a vida é sobre isso. E vou terminar. Something I never had, never had. Are you a memory, lucid dream? Pinch me. Will you come back? Will you come back? Deja vu strings me. Ok, concluí a leitura de A Pequena Ilha da Escócia. E, gente, que romance gostoso de ler. A Flora é uma personagem, assim, fantástica. E, além dela, os personagens secundários, os irmãos dela, o pai dela, as pessoas da ilha são personagens, assim, muito interessantes de acompanhar. E, apesar de ser um livro que é um romance, ele não tem tanto um foco, né, no romance. A gente desenvolve muito os personagens como personagens antes da gente enredar eles num romance, e eu achei isso muito legal. A premissa parece que vai trazer aquele romance super clichê, porque a gente tá falando de uma protagonista que é apaixonada pelo seu chefe, que acaba tendo que viajar para a cidade natal dela, né, para cuidar de um caso, esse chefe vai para lá. Então a gente já cria na cabeça uma expectativa de para onde a história vai andar, de acordo com livros que a gente já leu que tem uma premissa meio parecida, sabe? Mas a Jenny, ela consegue levar esse livro para pontos completamente diferentes. E enquanto a gente vai conhecendo a Flora, conhecendo a história da Flora, percebendo as situações e tudo o que a Flora passou ao longo da vida, a gente vai compreendendo um pouco mais sobre esses personagens e percebendo que o livro é muito maior do que só isso. E assim, apesar dele ter 300 e poucas páginas, 320, acho, nem sei exatamente, gente, 326 páginas, parece que é extenso, parece que é muito grande, sabe? Parece que aconteceu muita coisa. E eu gosto muito dessa sensação de um livro que ele não é tão grande, mas que ele te dá essa sensação de que a história te abraçou, sabe? Te contou muita coisa. Eu gostei muito dessa ida da Flora à ilha. A autora até escreve uma carta aqui no final do livro e ela fala sobre isso, sobre como foi uma história pessoal pra ela, porque ela também passou muito longe, fora da Escócia, que foi onde ela nasceu e cresceu, e que quando ela viu essa ilha, ela decidiu escrever uma história e foi uma reconexão dela com ela mesma. E é bem interessante porque a gente sente muito isso ao longo da trama, sabe? O livro todo é sobre uma reconexão da Flora com ela mesma, ela entendendo suas raízes, ela entendendo suas vontades, ela entendendo seus desejos, ela entendendo os desejos das pessoas para com ela. É muito bonito ver essa reconexão dela com os irmãos também. A gente tem algumas questões familiares que vão sendo abordadas e discutidas ao longo da trama. E eu gosto muito de
como isso é apresentado, sabe? Da forma como eles enxergavam e como a partir do diálogo eles passam a ver as coisas. Eu gosto também do desenvolvimento do relacionamento dela com o pai, porque a gente tá falando aqui de uma comunidade super pequena. Isso gera, né, pessoas que têm um pouco mais de dificuldade em se comunicar e de pessoas que também vivem uma vida um pouco mais antiga, enxergam a vida de uma maneira um pouco mais antiga, que é uma das maiores, né, questões da Flora dentro desse livro aqui. Então essa reconexão dela com o pai, ela compreendendo um pouco mais o pai, compreendendo um pouco mais a família, eu achei bem interessante, assim. Eu gostei também de como não teve aquele grande momento de, ó, vamos sentar e resolver os nossos problemas, sabe? Os problemas que foram abordados e que ela sentia foram passados ali ao longo de toda a narrativa, então ela foi reconhecendo e eles foram resolvendo essas problemáticas durante o desenvolvimento do livro. O Joel, que é um personagem, assim, muito incrível, porque a gente conhece ele de uma maneira, ele vai sendo apresentado pra gente de outra maneira, e eu gostei também desse desenvolvimento, da gente conhecer um pouco mais dele. Tem o Charlie, que é um personagem que começa ali parecendo que vai dar uma roubada de cena, mas tem algumas questões com relação a ele que eu já fui ficando um pouco intrigada ao longo da trama, então é um personagem que causa na gente um dúbio sentimento também. Mas eu gostei muito dessa ligação da Escócia, sabe? Daquilo que a gente já tá acostumado a encontrar em livros que se tratam desse país, porque fala sobre misticismo, nesse sentido aqui a gente fala sobre as mulheres que são focas, né? Como a alusão às mulheres que são sereias. Então, fala um pouco sobre esse lado mais místico que a Flora carrega da mãe e que ali as pessoas acreditam bastante. Então, tem até momentos em que isso é trazido à tona de uma maneira muito real e eu gostei de como isso foi trabalhado. E ao mesmo tempo exalta muito o você encontrar o seu coração, sabe? Você escolher o que você quer fazer. Não é errado você querer ir pra uma cidade grande, galgar uma carreira de sucesso, sei lá, no direito, como era o caso da Flora, mas também não é errado você querer ficar onde você nasceu, dar continuidade ao legado da sua família, descobrir as coisas que você ama. Então, assim, eu gostei bastante disso. É um livro que faz a gente refletir sobre questões da gente mesmo, sobre os nossos sonhos, sobre as nossas vontades. É um livro que é leve ao mesmo tempo, sabe? Que é gostoso, que é fluido, e é uma narrativa que a autora conseguiu colocar várias questões, inclusive pontos tabus, assim, de uma maneira tão natural, tão intrínseco na história, que deixou a trama, assim, muito, muito gostosa. Então, eu indico demais A Pequena Ilha da Escócia. Eu acho que quem gosta de romance vai curtir bastante essa leitura. Vou deixar pra vocês o link aqui embaixo, já corre pra adquirir e depois me conta o que é que vocês acharam. Try to move on. You're still playing heartstrings, and I'm still singing your song. Deja vu strings me along. Put you in a music box. Try to move on. You're still playing heartstrings, and I'm still singing your song. Imagination wild like a child. Head and heart can't reconcile. Are you a memory, lucid dream? Pinch me. Will you come back? Nesse momento eu acabei de perceber que eu não vou poder fugir das roupas que precisam ser dobradas e que eu coloquei a máquina pra lavar e ficou uma caneca suja. Mas eu vou abrir e enfiar lá, como se nada tivesse acontecido. Your skin on mine. Eu sempre tô bebendo alguma coisa nesses vlogs, mas I think fiz aqui I meu chazinho de gengibre com limão. Agora são 7h47 da noite e eu tenho mais uma sozinha de trabalho pra fazer aqui. E como eu vou fazer isso e editar vocês é uma dessas coisas, já finalizo esse vlog por aqui.
Espero que você tenha gostado de passar esse dia comigo, de conhecer um pouco mais sobre a minha experiência de leitura, né? Me acompanhar durante aí parte da leitura de A Pequena Ilha da Escócia. Vou deixar pra vocês o link aqui embaixo. Já corre pra adquirir. Se você ama um bom romance, vai ser uma leitura certeira pra você. Se você curtiu o vlog, clica no joinha, comenta aqui o que você achou e indica outros tipos de vlog que você quer ver por aqui, porque eu tô super empolgada pra gravar agora que minha vida tá voltando a entrar no eixo de rotina. É, pelo menos são os meus planos. Vou conseguir falar um pouco mais pra vocês, agora também que a temperatura tá ótima pra sair, pra conhecer outros lugares, então me conta aqui que tipo de vlog vocês querem ver. Espero vocês no próximo vídeo, um beijo e até lá. Tchau.